Poxa, não tô entendendo nada desse livro. O que será que quer dizer os opostos? Eu não tô entendendo. Já olhei esse livro do começo ao fim e ainda não entendi o que é o oposto. Acho que a mamãe vai ter que me ensinar isso. Será que a minha irmã sabe? Vou perguntar pra ela. Ô Duda, vem cá um pouquinho, rapidinho. O que é, Alice? Você tá com algum problema? O que que houve? Não, é que eu achei esse livro aqui, dos opostos, só que eu não tô entendendo nada. Você sabe o que é pra você me ensinar? Sim, eu não sei não. Mas a mamãe deve saber, é só a gente chamar ela que ela ensina pra gente. Ai, boa ideia, porque eu tô curiosa pra saber o que é. Eu já vi esse livro várias vezes, mas não consigo entender. Acho que só a mamãe pra ajudar a gente. Ouvi alguém falar o meu nome, vocês estão com algum problema? Mamãe, eu achei esse livro aqui, mas só que eu não tô entendendo. Eu não sei o que são os opostos. Você pode ensinar pra gente? A Duda também não sabe. Posso sim, meu amor. Então senta ali bonitinho no tapete que a mamãe já vai mostrar pra vocês e explicar direitinho o que são os opostos. Ai, que bom, porque eu já estava muito curiosa. Ô, Duda, vem sentar aqui. A mamãe vai ensinar pra gente. Corre! Ai, já tô indo. Ai, eu adoro aprender coisas novas. E você? Ai, eu também. Eu fico muito curiosa e acabo ficando nervosa quando eu não consigo entender uma coisa. Ai, eu também. Ainda bem que a mamãe vai ensinar pra gente. Bom, amiguinhos, esse livro aqui é da minha primeira biblioteca e é sobre os opostos. Como a Duda e a Alice estavam com dúvidas, eu vim mostrar pra elas e aproveito e mostro pra vocês também. Quem aí já sabe o que são os opostos? Deixa aqui nos comentários. Vamos começar. Vou começar aqui na primeira página. O que nós temos? Temos uma vaca que é branca e um touro que é preto. Aí, no caso, é a cor branca e a cor preta. Vou mostrar para as meninas agora para ver se elas já entenderam. Olha só, meninas. O branco e o preto. Ah, então tá falando de cores? Não, não é só das cores. Tem várias cores, tem vários tipos de opostos. Mas eu vou mostrar para vocês outros exemplos. Ah, bem, pensei que eu já tivesse entendido. Ah, mas você vai entender, porque é muito fácil. Vamos voltar ao livro. Aqui nós temos agora o doce e o salgado. Doce é tudo que leva açúcar ou adoçante. E o salgado é o que leva sal. Então é a diferença do doce pro salgado. Um tem açúcar, o outro tem sal. Agora vamos mostrar para elas. Olha aqui, tá vendo? O brigadeiro é doce e essa torta aqui é salgada. Então é a diferença do doce e o salgado. Eu acho que eu já tô entendendo. Eu preciso ver mais uma figura ainda, mamãe. Sem problemas, vamos para mais uma página. Olha, aqui nós temos mais dois exemplos, do limpo e do sujo. Olha como esse gatinho está limpinho e olha só esse porquinho, dentro da lama. Então esse aqui está limpo e esse está sujo, é a diferença. O limpo é o oposto de sujo. Agora vamos mostrar para elas. Tá vendo aqui, meninas? Olha, o limpo, o gatinho está limpo e aqui o porquinho está sujo. Ai, mamãe, eu acho que eu já estou entendendo. Ah, que bom. Agora eu vou mostrar mais uma figura para vocês. Vamos passar para a próxima página. Aqui mais um exemplo de oposto. O grande e o pequeno. O elefante é muito grande e a formiga é muito pequena. Então essa é a diferença do grande e do pequeno. Assim como tem o alto e o baixo, também é o oposto. Vamos mostrar para elas. Olha aqui. Olha o tamanho do elefante e olha o tamanho da formiguinha. Ah, agora eu entendi. A formiguinha é muito pequena e o elefante é muito grande. Então essa é a diferença. Isso mesmo. Então isso que é o oposto. É a diferença entre uma coisa e outra. Agora vamos para a última página. Nós temos aqui o lento e o rápido. O lento é esse caramujo aqui, ó, que é uma lesma que carrega uma casinha nas costas. E o rápido é o coelho. O coelho tem várias histórias, né, falando dele e da tartaruga, que a tartaruga também é lenta. Poderia estar aqui no lugar desse caramujo. Tem até uma fábula, a lebre e o coelho. Então esse é o oposto. O lento, o oposto de lento é rápido. Ou o oposto de rápido é lento. Agora vamos mostrar pra elas. Olha aqui. Tá vendo? O caramujo, que ele anda bem devagarinho se arrastando. E aqui a lebre ou o coelho, que é muito rápido. Ai, mamãe, desse jeito que você explicou pra gente é muito fácil. Eu já aprendi tudinho. Ah, que legal. Sempre que vocês tiverem dúvidas, pode perguntar. A mesma coisa vale pros amiguinhos de casa. Sempre que vocês tiverem dúvida, pergunte pro papai, pra mamãe, ou na escola mesmo, para o professor. Não pode ter vergonha. Se você tiver dúvida, você tem que perguntar. Ai, pode deixar, mamãe. Eu vou perguntar sempre. Ah, eu também, mamãe. Eu adorei saber essas coisas. Eu não sabia direito, eu já desconfiava, tá? Mas agora eu sei tudinho. Ah, você é muito esperta, Duda. Eu sei, eu sou mesmo. Amiguinhos, o que vocês acharam dessas explicações da mamãe? Vocês gostaram? Vocês aprenderam alguma coisa? Pois é, eu não sabia e perguntei pra minha mamãe e ela me explicou direitinho e agora eu já sei tudinho. Então se vocês gostaram desse vídeo, se vocês querem mais vídeos assim da mamãe ensinando coisas pra gente, clique bastante aqui no gostei, que assim a mamãe vai ficar muito feliz e vai vir gravar mais pra gente. E aproveite e se inscreva aqui no canal se você ainda não é inscrito. Ah, e não se esqueça de ativar o sininho pra receber a notificação toda vez que minha mamãe postar vídeo novo. Você clicando no gostei e ativando o sininho, você não vai perder nenhum vídeo aqui do canal. Então agora deixa eu ir, que eu vou chamar a Duda pra gente ir lá ensinar pros nossos irmãos o que são os opostos, que agora a gente já sabe tudo.